Bom, pessoal, boa noite. É, vamos lá começar a aula, dia 11 de agosto de 2021. E estamos começando a nossa aula de segurança da informação. É, sempre lembro a vocês que a, que a aula está sendo gravada, redirecionada para o YouTube, então vocês estão cientes e de acordo. E deixa eu atualizar aqui o compartilhamento logo para o nosso quadro. Né? A gente vai ter mais uma aula, como sempre, nas no, nossas aulas de, dessa parte de criptografia bem orientada ao nosso, nosso quadro. E hoje a gente vai terminar o assunto do... Data. Posso usar melhor um pouquinho de espaço aqui, né? Data encryption standard. E provavelmente já vai entrar no próximo assunto. Provavelmente, Certamente já vamos entrar no próximo assunto, que é a uh, o advanced encryption standard, né, que foi o padrão. De criptografia que substituiu o, o DS. É, acho que a gente já pode começar a aula. Tá. É, acabou que eu precisei realmente apagar o quadro por conta da aula, da aula anterior, e a gente ainda vai precisar fazer aquele diagrama geral do DS para falar um pouquinho e se convencer de que é descriptografia. Funciona, ou seja, que o algoritmo que a gente definiu na aula passada é reversível, é, o que é razoável, é, o que é interessante, né? Porque a gente reforça aí como é que é a, a arquitetura do, do DS. Tá? Então, só para a gente relembrar, a gente tem uma, uma mensagem plana que é a nossa entrada do, do algoritmo. Vou desenhar um quadradinho aqui. Essa mensagem aqui, ela vai para uma. Acho que eu posso até mudar um pouquinho de espaço aqui para ver se eu consigo representar aqui mais. Não vou botar setinha, tá? Vou botar só Só os cubinhos. A gente sabe que vai de baixo para cima. Tá? Então a gente tem aqui a nossa initial permutation. Que é só uma permutação de bit. E aí aqui acontece começa a acontecer as coisas interessantes de fato né? então a gente tem em cada cada round aqui a gente tem as nossas é, as nossas mensagens divididas na mensagem direita e esquerda a gente diz que o l0 e o r0 são a metade esquerda e direita da do primeiro da mensagem ou do bloco, né, que vai alimentar o nosso primeiro round e o primeiro round vai acontecer na frente. Só para lembrar, a metade esquerda é a metade que de alguma forma é, é criptografada. Como é que a mensagem esquerda, a metade esquerda é criptografada, ela passa por um ou exclusivo com é... Combinada né? por meio do exclusivo com alguma coisa que depende do R0 e depende também da chave. Eu acho que a gente tinha usado lá o, o laranjinha né? para fazer o F. Né? O que entra aqui no, nesse exclusivo é aquela F né? que eu falei que às vezes o pessoal chama de Faster Function. É... Como é que eu faço esse diagrama? Passo, posso fazer assim e assim? Não tá. é... vai dar o um mesmo tá bom é, a gente tem então o r 0 entrando nessa função e também alguma coisa que depende da chave né que a gente viu que é a subchave daquele round que a gente está chamando aqui de é, k 1 nesse caso tá então a gente tem aqui acho que vale a pena botar a setinha né para ficar bem claro quem é está que entrando na função f e o que sai da função f vem para cá e até porque eu estou horizontal também. Esse cara aqui, acho que a gente está, às vezes, tá usando vermelho né, para representar, é o K1, que é alguma coisa que tem lá daquilo que eu estou chamando de Key Scheduling. É... E aí, o R0 combinado com o K1, por meio dessa função F, que a gente viu que tem aquelas expansões, mutações, S-boxes, é, vai dar origem a alguma coisa que vai combinar com L0 para dar origem ao novo R1. Tá? Então aqui a gente vai ter um outro o, o resultado, né? Digamos assim, desse, dessa operação onde no lado direito o L1 é simplesmente o R0. Então o R0 ele vai limpinho lá para o L1, mas também vai ser combinado com o com K1 para codificar a falva E0. Então no lado direito, o R1 vai ser o resultado desse ou exclusivo aqui. É, isso aqui. Posso dar o um azulzinho para fazer isso? Isso aqui é o primeiro round. E a gente viu que a gente tem 16 rounds, né? Então. Essa coisa aqui continua até o nosso. Hum, não sei se eu desenho esse diagrama, não vai ter espaço para desenhar de novo, tá? Só vou desenhar lá o nosso último. Nosso último cara aqui. Estou usando a azulzinha aqui, né, para separar. Rafael? Opa! Você tem Pode a intenção falar? de representar os bits ou, ou não nesse diagrama? Eu vou, eu vou, vou representar o, é, os tamanhos né, que você está falando, 64, 32, né? vou, vou colocar assim. Obrigado por, por lembrar, mas vou. Eu estava querendo acelerar o diagrama aqui, mas para deixar. É, e vai ser até importante, né, porque a gente vai discutir um pouquinho a questão da, dessa invertibilidade, a inversibilidade do F. Tá? Então aqui seria o L16 e o R16. É... então vamos falar aqui do, do... obrigado aí por lembrar né mas estava no meu no meu to do mesmo assim. aqui a gente tem mensagens de 64 blocos né, de 64 bits 64 eu tenho só uma permutação naturalmente aqui eu tenho metade 32 32 tá? é... Essas chaves de sessão, chaves de round, desculpa, tem 48. Está ruim né, esse 48. Vou aqui embaixo, que eu tenho espaço. 48. É, naturalmente o F tem que sair 32 né, para combinar com, com L0. E aqui embaixo também é 32 e 32, né? É muito o que o que repetir. É, acho que eu vou chamar esse cara aqui, esse K1 aqui de azulzinho, vai ficar melhor. Professor, o uma, só uma, uma acho que é óbvio, mas no fim ali, né? É, o L16, o R16 ainda vai ocorrer mais uma permutação, e aí isso é o Y. Isso, isso. Ah, eu, vou, eu vou confessar que eu não desenhei porque acabou o, o espaço ali do quadro, mas você tem razão. Aqui embaixo você ainda tem uma, uma permutação. eu ia até discutir isso é, na hora que a gente estiver subindo aqui, voltando aqui na nossa. Não, no tudo nosso, bem, é no que eu, eu, eu não lembrava se a gente tinha chegado no Y no, no, na, outra, na outra aula, só para ter certeza. Hum, tá, agora eu que eu entendi a sua pergunta. Tá. É... Eu, é porque eu achei que a gente tinha feito um diagrama que era assim mas talvez vez desse ter reforçado isso mesmo lembra que eu fiz um diagrama me corrija se eu não tiver feito tá? aqui tinha o um IP, aí tinha aqui round 1 round 2 tananã, aí tinha o um IP a menos um e aí o Y se eu não fiz ou, ou, ou mensagem cifrada aqui se eu não fiz, foi falha minha, tá? Porque eu quero dizer o seguinte: é a, gente tem, a gente tem aqui a mensagem plana. É, mas possivelmente eu não botei mensagem cifrada aqui embaixo, isso pode ter confundido, tá? Aí, naquele segundo nível né, do, do DS, então, tem assim: essas permutações, que eu até falei com vocês que eu ia passar a especificação, mas que elas não influenciam na segurança, tá? E uma sequência de 16 rounds. É, e essa estrutura termina depois dessa última permutação aqui na mensagem cifrada. Então, assim, o que a gente abriu aqui é cada um dessas caixinhas dos rounds aqui, tá? É isso que a gente está fazendo. Mas é, é, pô, pode perguntar sempre, porque é, é importante mesmo, às vezes alguma coisa passa aí, é, passa lotada aí na, na, na minha explicação, e é bom que vocês reforcem para não, não ficar dúvida, não. tá? Mas então, professor, o, o round, ele. É, só só para ver se eu entendi. O round ele é o L0R0, né? Ou não? Ou não, tudo o é um round? um round. Então, o round nesse, nessa forma que eu usei para desenhar, seria esse espaço aqui. O, é, então, por exemplo. Ia é entre um L0 um, e o um L1. Daqui para baixo vai. Isso, exatamente. gente poderia até dizer que o round, na verdade, ele, tá, ele termina aqui, né? Acho que esse entra é uma forma mais intuitiva mesmo de dizer. Então, esse aqui seria o round R também não é bom, né? Round round 1. Aí aqui eu vou ter um outro round, que é o então, round 2, que vai fazer exatamente esse conjunto de operações. Então, L1 vai vir para cá, mas antes de vir para cá ele vai ser combinado com meio de um o exclusivo com R0 assim por diante. E isso acontece 16 vezes. Ah, entendi. Esse round, ele, esse, esse, essa estrutura desse round identicamente acontece 16 vezes. A única coisa que muda de round para round é, são as entradas L0 ou, vamos ser mais genérico, né? Li, Ri e Ki mais 1. Isso é o que acontece no round I mais 1. Então você pode pensar acho que é até legal você ter esse diagrama aqui vou, vou inventar agora, mas assim você pode pensar no round. Posso até passar a usar isso na o round i. Ele vai receber um l i menos um. Vai receber um r i menos um que é o bloco, tá? É o bloco transformado naquele, naquele nível. E vai receber um cair, tá? E aí aqui dentro desse round i é o que acontece aqui. Aqui dentro. É, uma coisa que talvez esteja confundindo vocês um pouquinho, é, e eu posso até repensar, porque acaba que esse diagrama você vai encontrar muito aí na na, na na internet, mais ou menos representado assim, tá? Mas o que que tem de, digamos assim, ligeiramente inconsistente nesse diagrama aqui? Só para vocês entenderem o que está que acontecendo. Eu estou usando caixinha preta para representar tanto transformações, isso aqui é uma transformação, quanto. É, estados intermediários do bloco tá então isso talvez esteja confundindo um pouco vocês talvez o, o correto seria eu botar um, uma representação ligeiramente diferente botar uma cor diferente para mostrar que aqui dentro você tem uma transformação e aqui dentro você tem uma transformação tá que é o que está acontecendo aqui mas é mas é bom você ter da oportunidade de esclarecer isso aí mesmo aí nesse caso professor, não, nesse round Sairia também, né, o LI e o RI, né? Isso, perfeito. Ah, tá. LI, RI. Dentro do round é tudo perfeitamente idêntico. Todas aquelas. É, bom, aqui você, o que você tem dentro de um round realmente acontecendo? Esses canais de comunicação de, de transmissão, vamos dizer assim, de dados. Esse é ou exclusivo do L0 com a saída do F, tá? Vai tá estar acontecendo por aqui nesse nosso diagrama. E o que tem dentro do F? O que tem dentro do F é tudo padrão. Então, a, a, a expansão é uma regra padrão. Aquelas S-boxes, elas são oito, mas cada uma delas é, é a mesma ao longo de todos os rounds, tá? Porque poderia ser o caso de você ter uma S-box para cada round. É, mas, na verdade, é o mesmo round. O que é bom, porque do ponto de vista de, de execução, você tem o mesmo código, né? as mesmas tabelas, então, mas. É, e as permutações também são, são as mesmas, né? aquela P-box. Aquela Beleza? É, tá. E aí, o que eu vou, vou colocar aqui de uma forma muito resumida que, para a gente, não vai ser tão importante para a gente entender a reversão, tá? Ou a, a função inversa, é a chave. E a chave, ela vai passando aqui por um. Um fluxo aqui, que eu não vou entrar muito na discussão, mas que a cada momento vai derivar uma chave de sessão, né? K1, K2 e assim por diante, até o K16. Né? Você tem que derivar aí é, 16 chaves de, de sessão. O é, que, que eu quero convencer vocês? que você consegue inverter ou reverter esse processo de criptografia, quer dizer, esse caminho aqui que eu estou seguindo de cima para baixo, eu consigo fazer no sentido inverso. E espera que eu perdi o, o YouTube, só um segundinho, senão não, não, não vejo se tem pergunta por lá também. Achei. Achei. É, que eu consigo fazer no sentido inverso. E aí eu vou convencer vocês que, que dá. assim não, não vou mostrar muito matematicamente as fórmulas. Né? A gente viu que, por exemplo, aqui eu tenho uma fórmula do R1 em função do l 0 e do F de R0 K1. Tá? Então, assim, você tem uma maneira meio matemática, matemática de mostrar isso, mas que eu acho que é meio desnecessário. Eu acho que olhando esse diagrama, a gente consegue se convencer de que eu consigo. A partir de L1 e R1, eu consigo recuperar L0 e R0. É, como esse round é igual para todo mundo até lá embaixo, é, e como além desses rounds, a única coisa que eu tenho são permutações, e permutações são invertíveis, tá? porque permutação é o seguinte: é, você vai ter uma sequência de bits aqui, e ela vai dizer simplesmente para onde, onde vai parar cada bit. Tá? Então, por exemplo, isso aqui. Então, o zero vai parar aqui. Esse zero vai para aqui, esse zero vai para aqui, esse um vai para aqui, esse um vai para aqui, e eu tenho um monte de outro bit. Obviamente, daqui para cá, é só fazer a permutação inversa. Não tem muita dúvida de que permutação é uma, uma função inversível ou invertível. Então, essa permutação inicial e é a permutação final, inverter é fácil. O que pode gerar uma certa dúvida é se eu consigo reverter um round, né? Ou seja, será que partindo da L16 eu vou para L15, do L15 para L14, L14 para 13 e aí como é, eu até pe... dei, dei mole aqui, eu podia desenhar o último round né, para a gente começar do 16 para o 15, mas do 16 para o 15 ou do L1 para o L0, né, aliás, do 1 para o 0, né, L1, R1, por L0, R0, dá no mesmo, estou dizendo a vocês que por definição as... o round ele é idêntico cada um dos, dos 16 rounds. Tá? Então a gente vai estudar esse daqui que está desenhado aqui na nossa na nossa, na nossa nosso quadro nossa tela, nosso quadro Deixa eu ver. e aí a pergunta é será que eu consigo recuperar L0 R0 a partir de L1 R1 aí o primeiro comentário é o seguinte na verdade para recuperar L0 R0 eu tenho que ter a minha disposição não apenas L1 R1 mas o K1, o K1 ele também vai precisar entrar na. Ele entra na conta para você descer e ele vai precisar entrar na conta para você subir, tá? Isso aí é, é, é inevitável. Só que é, ter a nossa disposição as chaves, é, acho que é meio evidente que a gente tem, né? Porque o problema é aqui embaixo, que eu não estou conseguindo desenhar, né? Mas aqui embaixo, onde você tem a mensagem cifrada você recupera a mensagem plana. A mensagem plana não tem, só tenho mensagem cifrada lá no destino. Né? Então, realmente, a pergunta é, será que a partir da mensagem cifrada eu recupero a mensagem plana? Só que no destino, por hipótese, é uma cifra de chave simétrica. Né? Cifra de chave simétrica, a chave está disponível tanto para o emissor quanto para o receptor. Então, essa chave está disponível lá para o Bob quando ele for querer é, percorrer o caminho inverso, né? lá de baixo, lá para cima. Então, tendo a chave, ele consegue recuperar todos os caís. Não tem nenhum, nenhum mistério. Ele pode partir aqui de cima e recuperar os KIs, e na verdade dá para partir lá de baixo e recuperar os KIs do último para o primeiro, que é o que vai ser na prática vai, ser, vai acontecer na hora da implementação, tá? Porque como você vai partir do 16 para o 15, do 15 para o 14, você primeiro precisa do, K, é, é, do K16, depois do K15. Então tem como você partir da sua chave, em vez de você começar gerando o K1 você começar gerando o K16. Mas isso é indiferente assim, para, o nosso, para a nossa análise. O importante é que, tendo a chave, como esse algoritmo aqui do Key Scheduling é determinístico, eu consigo gerar todos os meus Ks. Beleza. É... O que é o desafio, então? O desafio realmente é partir do L1, R1 e chegar ao L0, R0, tendo à minha disposição o K1. E aí eu vou dividir em duas partes. A primeira parte é a parte fácil, que é o seguinte... É fácil conseguir o R0? Sim, né? Por quê? Porque o L1 é o R0 direto, né? Esses caras aqui, o R0 ele vem em claro, entre aspas, né? Sem ser modificado, para compor o L1. E isso vai ser importante para que a gente consiga recuperar essa outra metade aqui, o L0. Por quê? Porque o L0. Ele depende, é, é, ele está relacionado ao R1, mas também está relacionado ao K1 e ao R0. Por quê? Eu vou tentar economizar aqui no matematiquez, tá? Mas é, a gente sabe que o R1 é igual ao L0. Ou exclusivo F de K1 R0, certo? Que é o que está aqui. Acho que na aula passada eu inverti eu chamei de F de R0 K1. Não, não vou tô muito preocupado com esse padrão, não. Eu estou vendo aqui na tela que esse R0 está um pouquinho um pouquinho bagunçado, né, galera? Né? a imagem ficou meio ruim, deixa eu tentar desenhar aqui mais forte K1 R0 melhor um pouquinho é, tô certo, tô, né L0 F F de Q K1 e R0, perfeito aí a pergunta é como é que eu faço para recuperar o L0 a partir do R1 ou seja, como é que eu faço para recuperar é, L0 tendo isso aqui à minha disposição? Porque é, isso aqui é o R1, né? Observa que eu estou subindo aqui nesse, nessa, nessa direção. Então, estou querendo recuperar esse cara aqui a partir desse cara aqui. Só que esse cara aqui, quem é? É isso aqui. Se eu pegar L0 ou exclusivo, F. De qualquer coisa. Se eu conseguir aplicar novamente o exclusivo desse F qualquer coisa, a gente cai exatamente naquele caso que a gente já estudou lá na cifra de string, né? Quer dizer, se eu tiver um bit X é, ou exclusivo, é, um bit B ou exclusivo, um bit B, isso aqui anula, né? A gente fez essa tabela verdade, né? É, quando a gente estava fazendo exatamente a cifra de string, o básico da cifra de string, né? Aplicar o exclusivo a um bit duas vezes é o equivalente a não fazer nada. Eu recupero o, a, a minha coisa original. Então, se eu pegar o R1, se eu pegar o R1, R1, e fizer um exclusivo com é, F de K1 R0, eu vou ter L0 ou exclusivo F de tananã, ou exclusivo F de tananã. Certo? Estou substituindo isso aqui, aqui. Esse cara aqui veio para cá. E esse F aparecendo duas vezes, sobra só o L0. Então a pergunta é, será que eu consigo recuperar o F de K1 R0 para jogar aqui e subir no caminho inverso? Sim, eu consigo, porque o K1 Está à minha disposição aqui. E o R0 é exatamente o L1. Por isso, inclusive, que a, a cifra ela é construída nessa né? arquitetura dessa cifra, que o pessoal chama de Feistel, ela só criptografa metade, né? só faz esse caminho aqui na metade, porque a outra metade ela precisa estar disponível para recuperar na hora da, da descriptografia. Ou seja, é, o R0 vai ser igual ao L1 e o L0 vai ser igual a R1 ou exclusivo F de K1 R0 que eu tenho à minha disposição ou eu posso trocar aqui, né? Esse R0 para fins de criptografia eu posso trocar esse R0 aqui por L1 que são a mesma coisa. Né? E aí eu consigo partir do L1 é, chegar ao L1 R1 para chegar ao L0 R0 e isso vale obviamente para qualquer round então é, é, é isso mostra como que é o cálculo da, da função inversa né da descRIPTografia pro Data Encryption Standard é, e isso termina que eu queria falar sobre o, o a parte a especificação vamos dizer assim do DS tá dura uh, uh, você vê que a gente falou isso aqui mais em meia hora né nem isso porque a gente começa com, com de depois das 8, né? Então 25 minutos. A gente calculou essa essa função inversa e com isso vocês têm aí toda a, a, o conhecimento sobre a especificação do DS, todo o funcionamento, é, sem entrar no mérito dos aspectos de criptanálise, tá, tá? Que aí é o porquê que determinadas opções foram, foram tomadas, tá? A gente não entra tanto nessa discussão. O importante é entender o tipo, pelo menos para esse primeiro curso, né, o tipo de operação que é aplicado né, para você conseguir fazer esse construir esse, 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 esse padrão. O que, que eu vou falar um pouquinho agora? Eu vou falar sobre o declínio, digamos assim, do, do DS é... e os substitutos do DS. Né? Um, um substituto que é meio que um paliativo, a gente vai falar hoje, que é o triple DES, vai falar sobre criptografia múltipla. E o AES a gente vai deixar para falar. É... Bom, talvez dê tempo de falar hoje. Vamos ver se, vai, se Vamos ver como é que vai como é que vai ser a nossa, nossa agenda aqui, né? nosso nosso avançar aqui. Tá? Então, primeiro eu queria falar um pouquinho sobre o que aconteceu com o DS a partir da década de de 90, principalmente. Tá? Deixa eu apagar aqui. É... Então, é... Basicamente, você, o que aconteceu a partir, principalmente da década de, de 90, é que você começou a ter uma, um, um aumento aí da, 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 da questão dos ataques é, criptoanalíticos, um desenvolvimento né, dos ataques criptoanalíticos. Analíticos... Combinado com. É, vou botar aqui um versus aqui, tá para mostrar que são duas coisas bem diferentes, tá? mas elas acabam trabalhando em conjunto. Tá? Vou botar versus, é, força bruta. Né? Vou botar aqui busca exaustiva de chave acaba com espaço ali. escrever. Então, é a força bruta, só aqueles ataques que eu exploro todo o um espaço, todo um espaço de possibilidades. Para as minhas chaves, tá? É, e quais são as características né, estruturais ou originais, né? Ou, ou nativas do DS, tá? Ele já surge com uma perspectiva não muito boa em relação a um ataque de força bruta. Por quê? Porque eu tenho, na verdade, é, 2 a 56 chaves, né? Atualmente, se eu tenho 56 bits na chave, né, lembrando que, eu, é, embora o sejam seja 64, 8 bits são, são inúteis, né, são bits de paridade, eu tenho espaço 2 a 56, é, que já na década de 70, né, quando ele foi especificado, a comunidade já criticou bastante, e o que se especulava né, é que isso era devido a você querer que é, agências governamentais tivessem acesso por conta do poder computacional, né, a, a quebrar essa, essa... No caso, de muita vontade de quebrar esse, essa criptografia. É, e aí o que aconteceu ao longo da década de 90 foi que, além disso, esses ataques, além dessa limitação do ataque de... de, de força bruta, né, desse espaço já não tão grande, esses ataques criptanalíticos ainda levaram a uma uma redução, vamos dizer assim, desse, desse espaço de mensagem. Então, você tem... Vou botar aqui década de no 1990. Você começa a, a, a entender potenciais fraquezas do DS. Né? Primeiro, por meio da criptoanálise diferencial. E depois, por meio da criptoanálise cripto linear. É, eu não vou é, é, nem tenho a aula pronta, tá? Então não vou ficar falando muito a respeito de fita análise diferencial nem linear. Mas é, intuitivamente o que essas técnicas de fita análise fazem é o seguinte: elas tentam correlacionar, é, buscar padrões é, em relação a entradas e saídas de bits no nosso, na nossa caixinha né, que está sob teste, tá? que se essa caixinha aqui se funciona, se comportasse como é, é, uma transformação né, idealmente aleatória, tá? você esperaria um comportamento e, na prática, você não tem esse comportamento. Então, por exemplo, aqui para análise diferencial, ela pega determinados pares de bits numa mensagem x1 e x2, e eu vou estudar qual é, o que, é que acontece com o Quinto bit desses, desses, dessas duas mensagens em inúmeras transformações que eu estou fazendo aqui dentro é, é, para diversas escolhas de X1 e X2. E aí, idealmente, você esperaria que. O, o, e a diferença, tá? Quando eu estou falando de dois bits, a diferença é o exclusivo, tá? Então, estou o exclusivo do, do terceiro bit, do quinto bit. É, o que você esperaria seria 50% das vezes ser um e 50% das vezes é zero. E aí você começa a observar, observar que, para certas escolhas, essa, essa distribuição ela não é o que se esperaria de, um, de uma distribuição aleatória. Tá? É, e a criptoanálise linear explora um, um, uma ideia parecida, tá? no sentido de você é, encontrar linearidades aqui dentro que seriam incompatíveis com uma transformação aleatória. Tá? É, e aí, muito é, é, direto ao ponto, o que se descobriu foi que, por meio dessas técnicas, você conseguia ataques que ainda reduziam o tamanho dessa desse espaço, tá? É, da ordem. Agora não vou lembrar direito, tá? Mas da ordem de 2 a 43, 2 a 47. Você tem ataques aí que. É, é, eu não sei qual que é qual, tá? Agora tô, deu um branco aqui. Mas você tem. Ataques que são. É, é... Acho que no criptoanálise diferencial você tem um chosen attack, ou seja, eu tenho que ter a possibilidade de enviar pacotes ou mensagens para serem criptografadas né, na caixinha DS que está sendo quebrada. E eu tenho. Eu acho que a criptoanálise, na, na criptoanálise NA você nem precisa escolher, basta você observar os pares que estão trafegando, que você já consegue. É, é, quebrar, né, com essa complexidade aqui. Agora, de, de novo, vamos saber se é o 43 ou 47. E aí, ao longo da década de 90, começou um esforço, eu tenho até isso tudo também catalogado, depois eu posso, é, quem quiser pode me pedir que eu das referências, mas você começou um esforço de diversas é, organizações, né, no sentido de começar a mostrar, pô, será que esse negócio aqui realmente tem sobrevida? Quão vulnerável tal tá Data Encryption Standard, tá? Então teve uma competição da Electronic Frontier Foundation que em alguns é, é, eles soltou um desafio de uma mensagem criptografada e aí os pesquisadores tinham alguns meses para tentar quebrar essa mensagem, tá? É, e aí o pessoal em alguns meses já conseguia quebrar a mensagem, tinha um vencedor, quem quebrava antes mandava lá a sua mensagem, tinha o um vencedor. É, e aí, com o tempo foi passando, você teve equipes construindo computadores de propósito específico que começavam a quebrar em 24 horas, em, em algumas horas. Então, chegou um momento que você falou, olha, isso aqui, é, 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 esse, esse Data Encryption Standard, já não dá para você usar como algoritmo criptográfico. Já está muito fácil, você chegou um momento em que uma máquina de 10 mil dólares quebrava em uma hora. Então, é, já não dá para usar um padrão que é vulnerável a esse tipo de ataque, né? qualquer um constrói uma máquina de, de 10 mil dólares. E aí começou-se a, a busca por alternativas. Né? Deixa eu apagar isso aqui, continuar minha historinha. Né? Então continua, começou a história, a, a busca né? por alternativas ao 10. Deita. botar o pontinho. Encryption standard. É... Obviamente, se chega uma hora em que um algoritmo não te atende, tá, por conta da força entre aspas do da, da desse algoritmo, né? da força da, da chave desse algoritmo que seja, mas aqui tamanho de chave não te atende, uma alternativa seria criar um novo algoritmo, tá? e de fato é um caminho que foi seguido tá isso aqui deu origem ao que a gente chama hoje eu hoje como advanced encryption standard que é o que a gente usa é um algoritmo extremamente robusto rápido e, e é o que a gente usa é, é, em grandíssima quantidade nas nossas comunicações cotidianas mas é, também se buscou uma alternativa que eu posso chamar entre aspas aqui de fortalecer Fortalecer o DS. É... E o que é esse fortalecer o DS? Fortalecer o DS, é, estrategicamente, a né? abordagem, significa você aproveitar esse algoritmo que, que, que já, já tinha se consagrado e mostrado ser, do ponto de vista de criptoanálise, bastante seguro, tá? apesar de você ter aquela criptoanálise aquelas técnicas de análise, é, se você considerar ao longo de mais 20 anos você reduzir em, em, em 10 bits o tamanho da força, da, do tamanho da chave efetiva, é um algoritmo é, bastante maduro, bastante forte, um algoritmo só com 20 anos, só com aquele, com aquele ataque, com aquele nível de perda nível da quinta análise. Tá? E aí como é que você faz para aumentar o tamanho da chave do DS? Bom, obviamente o DS a gente sabe que é uma caixinha que recebe uma mensagem plana x e recebe uma chave k como é que eu mexo é, é, no tamanho dessa chave aqui sem mexer no algoritmo que está preparado para receber essa chave e aí na verdade a estratégia é você não é, é, assim não mexer aqui no algoritmo tá mas você criar cópias Desse algoritmo, por exemplo, fazer três caixinhas e é, é, encapsular essas três caixinhas numa coisa única. Então, do ponto de vista de quem está olhando de fora, é, é uma caixinha fechada, mas lá dentro você tem três cópias, digamos assim, desse algoritmo Data de é Encryption Standard. Uma aqui, uma aqui e uma aqui que eu já desenhei. E como você tem três cópias, você tem a possibilidade de colocar três chaves que podem ser. Diferentes nessas três, nessas três instâncias do, do DS. Tá? É, e aí, obviamente, essa forma de falar, né, três cópias do algoritmo, é um, é um jeito de falar. Né? Obviamente, você não precisa é, copiar o código, por exemplo, ou copiar o circuito três vezes. Você pode usar o mesmo circuito, mas repetindo três vezes. Mas, do ponto de vista de, de diagrama, a gente representa como se fossem três cópias distintas isso aí é o que a gente hoje chama de triple 10. Tá? É, a gente escreve triple 10 ou for short assim, a gente escreve às vezes três. Dez. Ou às vezes até sem if, tá? A gente escreve três dez assim só. Esse é o padrão que eu quero falar um pouquinho para vocês a respeito dele. É, e que está associado ao conceito de. Às vezes vocês vão achar na internet essa expressão criptografia múltipla, tá? Acho que posso até escrever aqui para ficar registrado, tá? Criptografia múltipla. E criptografia múltipla é exatamente essa estratégia, né? De você repetir cópias de uma. de um algoritmo, né? Para criptográfico, para é você aumentar o tamanho da chave. Então, tipo, 10 é isso aqui: ó. 10, é... 10, 10. Aqui vou ter o meu x, e no final dessas três eu vou ter o meu y. É... E aí, qual é a vantagem de fazer isso? A vantagem de fazer isso é não repetir a chave. Tá? Então, posso olhar isso aqui como sendo uma caixinha preta. Que é, vai me prover três interfaces. tá? Na prática, eu posso pensar como se fosse uma interface com mais bits, cada uma delas com tamanho 56. É, na qual eu posso jogar três chaves distintas, K1, K2 e K3, e ter um tamanho efetivo de chave. De 168 bits, por exemplo, é, e aí, uma observação é que olha, Eu vou fazer duas observações, tá é, frequentemente você não usa esse tamanho de chave de 128 bits, você se contenta com um tamanho de chave de 112 bits. E aí, para isso, você faz... Está aparecendo ali ainda? Não sumiu, né? Deixa eu me ajeitar aqui. 112. E aí, para isso, você faz, por exemplo, K1 é igual a K3. Nesse caso, você tem, efetivamente, 112 bits. É... Isso é uma... uma, uma... Está na especificação, existe uma especificação do NIST tá? para o triple 10, é bom que eu diga isso, não vou lembrar é, é... o número naturalmente. Naturalmente não, eu pude até lembrar, né? mas não vou, não vou saber o número de cabeça. Mas existe uma especificação do NIST para o triple 10, tem essas duas possibilidades, e na prática o que se costuma fazer é isso aqui: você. É... Na Intermediária dessa sequência, você faz o, a função inversa do DS. Está como se, se você aplicasse a função de descriptografia. Que, do ponto de vista de, de segurança, dá no mesmo, tá? Eu poderia. É, é, as transformações são essencialmente as mesmas. Então, a, a segurança do DS ou do DS a menos um é a mesma. Só que fazer esse. Esse. DS a menos um no meio, tem uma conveniência, pelo menos, que é para aplicações legadas onde eu ainda precise eventualmente lançar mão do do DS clássico com 56 bits, é, se eu tiver essa configuração aqui, e se eu fizer K1 igual a K2 igual a K3, ou seja, a mesma chave jogada nos três, nas três caixinhas, o que, que vai acontecer? Aqui eu vou criptografar um K, aqui eu vou descriptografar com o mesmo K e aqui eu vou recriptografar de novo com o mesmo K. Então o efeito prático vai ser anular duas caixinhas consecutivas e ter é, uma criptografia só daquela última caixinha. Tá? Então, é uma. Isso tudo é, é, escolha mais de projeto, tá? não tem um impacto tão grande em, em segurança. O que, que é a pergunta mais importante do ponto de vista de segurança que eu tenho que falar para vocês? É, e diz respeito ao porquê de escolher três caixinhas e não duas caixinhas. Até porque você está falando, ah, Rafael, se você está dizendo para mim que em muitos casos bastariam 112 bits, e de fato 112 bits é um tamanho ainda é, é, bastante formidável do ponto de vista de, é, é, de esforço computacional para você quebrar 112 bits, qualquer coisa acima de. Para ter uma intuição, vocês, assim, 2,80 ainda é um número muito grande para o poder computacional. É, pelo menos aí em cenários, vamos dizer assim, não quânticos, né? É, é, típicos daí do nosso dia a dia. 2,80 bits é, é um valor bastante grande. Então, se 112 bits te satisfaz, por que, que você não pode ter apenas é, duas caixinhas do DS? Não seria mais simples, mais natural? Você não está sempre buscando alguma coisa mais simples? E aí... Acho que eu já posso bagunçar aqui esse diagrama. Você tem um, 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 um tipo de ataque aqui, né? um conceito, que se chama. Que tem uma sigla que vocês conhecem também: M-I-T-M. Mas que não é o nosso famoso man in the middle. Que a gente até acho que já falamos do man in the middle, talvez. Na verdade, isso aqui significa meet. In the middle. Meet in the middle. O que, que é o Meet in the middle? Vou até apagar esse miram aqui, porque para não criar confusão, tá? Meet in the middle é o seguinte: suponha que você então não usou essa caixinha aqui do meio. E aí você quer apenas o. K1, é, duas cópias, né? E você vai precisar apenas do K1 e do K3. Vou manter aqui a numeração K3, só para não confundir com K2 do, do anterior. E aí você vai falar, bom, Rafael, é, para todos os efeitos você tem aí é, duas chaves sendo usadas, então você tem um tamanho efetivo de 112 bits, concorda? Concordo. É, em um ataque de força bruta, se o sujeito, por exemplo, pegou um monte de pares X e Y, é, para testar se o X dá origem ao Y, ele vai ter que tentar é, até ele achar o par. Para ele, a partir do X recuperar o Y, tentando K1 e K2, ele vai ter que tentar dar ordem de 2 a 112. Tá? Eu vou apagar isso aqui porque já não tem 168, né? Ele vai ter que testar duas a 112 tentativas até achar o par K1K3 certinho que levou o X até o Y. É, e aí eu vou falar: sim, tá? sim, é verdade. Essa estratégia de força bruta, ela de fato leva a um esforço computacional da ordem de 2 a 112. É... Só que ela não é a única possível. E aí por quê? Porque você está usando a mesma caixinha é, que é, duas vezes de uma separada. Uma, uma característica do de qualquer algoritmo criptográfico que você que você implemente bom, que você projete que seja um bom algoritmo criptográfico é que cada bit da chave vai influenciar no processo inteiro. Vamos dizer assim, tá? É, e aqui você tem duas coisas separadas. Você tem metade do, dos bits da sua chave virtual. Tá? Aqui é como se você tivesse uma chave que é formada pelos bits de K1 e de K3. E essas, esses bits eles operam de forma. É, é... Ah, não está aparecendo com o um K3 ali, né? Botei muito para baixo. Deixa eu ver se consigo aumentar um pouquinho a minha tela, pessoal. Só um segundinho. Eu abaixo aqui um pouquinho. Aqui um pouquinho, acho que foi. Pronto, apareceu ali no meu K1K3. Estava é... falando. Então, virtualmente eu tenho essa chave K1K3, só que essas chaves K1K3 elas operam em algum sentido de forma diferente, ou separada, ou, ou, ou segmentada. Qual que é o ataque que é possível pela forma como esse K1 e o K3, esses bits dessa chave virtual K? É, proporciona que tipo de ataque é possibilitado. Funciona da seguinte forma, é, eu vou. Deixa eu mandar aqui o tal tá azulzinho. Eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar, suponho que eu tenho um monte de pares à minha disposição. Supostamente eu ia ter que fazer duas é, a 112 tentativas né, para achar a chave, né? O par 1 k que leva x até y. Mas eu vou usar uma estratégia diferente. É... Eu vou pegar o meu X, que eu tenho à minha disposição, disposição, né? tem lá meus pares X e Y. Eu vou pegar o meu X e vou criptografar apenas na primeira caixinha, vamos dizer assim. Eu sei qual é o K1, porque o K. É, é... Na verdade, eu estou testando né? possíveis. É, chaves K tá então assim eu sei qual é o K1 que eu vou escolher a cada momento é, e o X também minha é disposição e o DS é público então eu vou calcular o é K de X para um monte de valores K só que esse monte de valores K não são 2 a 112 Certo? São 2 a 56, porque eu só estou variando o K1, eu só estou operando dentro dessa caixinha aqui. É... E no Y, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer uma estratégia de voltar. Então eu vou pegar cada. Eu vou pegar o Y que eu tenho à minha disposição e vou fazer um monte de tentativas aqui de descriptografar Y usando várias chaves K, e de novo eu vou ter duas a 56 possibilidades. Aí, por que você está fazendo isso, Rafael? Qual é a lógica de você fazer isso? É, se eu conseguir fazer isso para um monte dessas chaves K aqui e um monte dessas chaves K aqui e em algum momento eu encontrar um um K', vamos dizer assim, tal que é K' de X igual a linha de Y, isso aqui significa que o E. Aliás, vai ter que ser K duas linhas, tá? Não, precisa, não vai ser a mesma chave, tá? Eu vou achar uma, uma chave calinha que vai levar o X a um determinado valor, que vai ser igual a um outro. É, a, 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 ao mesmo valor que é o D de duas calinhas, tá? Então, eu estou dizendo isso aqui, ó. E calinha de X, vou escrever aqui em cima, igual a D, K, duas linhas. De Y, é... o que isso aqui significa O que acontece se eu aplicar o... o E K duas linhas aqui e aqui agora acho que vou ter que apagar para ter espaço, né? Isso aqui vou tentar escrever menorzinho aqui. Isso aqui significa que o é K duas linhas de E k linha de x é igual ao e k duas linhas de d k duas linhas de y, que é igual ao y. Ou seja, no momento em que eu acho um k que criptografa x para um valor que é o d duas calinhas k duas linhas que é a criptografia de y, se esse valor bate, por exemplo, um m aqui no meio, se eles se encontram nesse meio aí, esse par K' duas linhas é o par que vai levar x a y. Ou seja, eu quebro a... eu encontro qual é esse K1 e o K3. No K' e o k linhas. E qual que é a sacada aí? A sacada é que meu espaço aqui foi 2 a 56. Na verdade, seria 2 a 57, né? Porque eu fiz duas vezes 2 a 56, mas que é muito menor do que 2 a 112. Qual que é o preço que eu estou pagando para fazer isso? Eu estou pagando o preço de consumo de memória, né? Na verdade, eu tenho que guardar, eu tenho que reservar é, todos esses valores do E K duas linhas, é, é, desculpa, do E x e todos os valores do D de Y, e para tentar achar um match. Isso tem um custo de memória, é, tem um custo computacional também, tá? Se eu for é, é, ser muito rigoroso. Eu tenho aí esse custo de fazer essas consultas, tá? mas com certeza é um custo muito menor do que 2 a 112. Tá? E aí, por esse motivo, exatamente por esse motivo, que eu coloco 3. Tá? Então, assim, o efeito de colocar uma terceira caixinha aqui é que eu consigo dar um passo para cá, a partir do x, um passo para cá, a partir do y, mas ainda assim eles não se encontram no meio, né? nesse meio dessas, dessas transformações. Aí, a, a, a complexidade efetiva de você usar é, é, digamos assim, 2n mais uma caixinhas, a força é n. Vamos dizer assim, o tamanho da chave é. Aliás, o tamanho da chave é 2n, né? a força da, da chave é 2n. Aliás, não é n mesmo, desculpa. É n. É, no caso aí o 3 tem a força de você duplicar. É... Então, por exemplo, se eu quisesse, se eu usasse 5, é o 2n mesmo. Se eu usasse 5, eu teria força de 2. De tá? Então é, é isso. É... Pô, falei tanto, vou, vou enrolei nesse 2n, 2n mais 1. Um, né? Mas essa aqui é a estratégia, e esse é o motivo do Triple 10 ter três é, caixinhas do DS. O que, que eu posso falar sobre o Triple 10 na prática? Deixa eu dar um pouco de água aqui, só um segundinho. Ah, o que eu posso falar sobre o tipo 10 na prática é que ele é, de fato, é, bastante utilizado. Tá? É, e, por acaso, ou talvez por questões históricas, você tem algumas aplicações muito importantes na área de. quando envolve criptografia de hardware, onde você usa o tipo 10. Né? Como eu comentei, o, o, a origem do DS era, inclusive, a, a, a expectativa de que ele fosse usado apenas para a criptografia de hardware. né? Eu contei essa história na aula passada, né? E que houve talvez um, um desentendimento aí até entre de comunicação entre o, o, o NBS, né? O então NIST e o o que é o, o NIST na época era né? NBS e a NSA, né? De que tal é, a, a, não era para ser publicado, né? Era só um padrão para você desenvolver hardware criptográfico. E talvez por você ter muito hardware criptográfico já com DF implementado é, ficou natural você aderir a essa extensão para o triple 10. Então, duas aplicações bastante importantes onde você encontra ainda o, o, o DS rodando, os, os algoritmos do DS rodando, mas na forma do triple 10 uma é a, são as aplicações bancárias, tá? Então, é, até onde eu levantei assim: tem muitos dos sistemas de pagamento de, por cartão bancário cujo controle né, de autenticação é todo baseado no DS ou no Triple DS, tá? então quando você paga lá, o, coloca lá o cartão para fazer uma compra na, na padaria, né? É, na prática, o que acontece é você ter tá um, provavelmente vai ter um Triple 10 rodando no chip para gerar um autenticador é, a partir de uma chave que é compartilhada entre o chip e o Banco, né? o banco tem uma cópia da chave que está somente naquele chip. E aí, na hora que o banco recebe aquele autenticador, ele sabe que o autenticador foi gerado por um cartão é, que é de posse do Rafael, por exemplo. Então, se aquele autenticador está batendo, é porque o Rafael está com aquele cartão e autorizou aquela compra. É, então, essa é uma, uma aplicação é, bastante relevante, né? E outra aplicação interessante é o padrão do passaporte eletrônico. O né? passaporte eletrônico tem um padrão internacional de fotografia, de autenticação. É, é, os passaportes modernos, acho que hoje em dia todos, né, de, ou quase todos, têm um chip ali embarcado, né, e é sem contato, né, mas tem um chipzinho ali embarcado, e aquela fotografia ali também é a fotografia. É, triple 10. Não sei se também tem a S, né? mas com certeza tem tipo Triple Desk. É, entre muitas outras aplicações aí, né, de, é, legadas, que usam também o, o Triple 10. Então, bastante importante ainda, bastante relevante, bastante seguro. Tá? Então, é, faz parte aí da, do dia a dia ainda da, da gente na área de segurança da informação. Eu acho que com isso eu fecho, que eu queria falar sobre o, o Data Encryption Standard que foi a nossa primeira cifra de bloco que a gente aprendeu e também a, a primeira o primeiro grande padrão de cifra de bloco de, de chave simétrica então tem uma importância também é, histórica muito grande mas que como eu comentei com vocês é, em algum momento começou a, a a declinar né digamos assim e percebeu-se que legal eu tenho aí essa essa alternativa né do do, do triple desk que que é razoável mas é interessante que a gente começa a pensar num numa alternativa é, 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 alternativa algorítmica ao de tem Standard. não apenas um algoritmo uma alternativa de você criar cópias para aumentar o tamanho da chave mas também que é uma alternativa algorítmica tá e aí é, foi o que aconteceu Peraí, deixa eu ajeitar aqui. Foi que aconteceu. Aí o trabalho do, do NIST ao longo, da, da, a partir da década de 90, foi de buscar é, esse novo padrão. Tá? Que eu já vou adiantar o um nome aqui tá? que ficou conhecido como Advanced Encryption. Standard. Não vou inteiro, não. É... E assim, por que você precisaria de um novo padrão que fosse de fato um novo algoritmo? Né? Então, assim, problemas né, é... ou limitações do DS que não foram resolvidos a partir do triple 10 e que ainda assim demandaram um novo algoritmo. Tá? O, primeiro... o primeiro, na verdade, foi resolvido, tá? É a questão do tamanho de chave, tá? Esse tamanho de chave você é, é, de certa forma você consegue abordar ou conseguiu abordar com o triple 10 beleza deu o, o check lá é, talvez um check meio parcial porque porque o triple pudesse para você ter um, um esforço grande aí de triplicar o custo de, de computacional né então você tem que botar três Três instâncias de execução, né? três etapas de execução em vez de uma só. Você dobrou o tamanho de chave, né? foi para 112 bits. É, e eu vou dizer para vocês que 112 bits, agora eu vou, vou, vou fazer, me contrapor ao que eu falei no slide anterior, só para a gente olhar para frente. tá? Hoje é muito bom, mas vocês lembram que eu falei do cenário de computação quântica. Né? É, num cenário de computação quântica. Quem mais sofre são os algoritmos de chave assimétrica atuais, RSA, Diffie-Hellman, curva elíptica, etc. etc. Sofre muito. A gente vai discutir nas próximas aulas o porquê deles sofrerem. Tá? Os algoritmos de chave simétrica, que é o que a gente está estudando agora, não sofrem tanto, mas eles sofrem um pouco também. Na verdade, a força efetiva da chave. É, quando você submete um algoritmo de chave simétrica a um computador quântico, é, é, grosseiramente cai a metade. Tem um algoritmo de busca é, quântico que faz com que você reduza a metade do tamanho da, da, da chave. Tá? Então, é, 112 bits ainda é um tamanho meio, meio pequeno. Seria desejável você ter pelo menos 256 bits né, para pegar uma, uma potência de 2. Que mesmo que caia metade, você tem 128, que é um espaço de busca bastante é, formidável ainda. Tá? Então, isso é uma limitação, mas botei, por isso que eu botei ali o meu, meu mais ou menos, tá? mas estava mais ou menos tratado. Só que você ainda tem alguns problemas aí em relação ao, ao DS. Tá? Um, um outro problema que é, vem da origem ali né, são os aspectos de implementação. Tá? Aspectos. De implementação. É... Qual que é o problema do DS? Foi até uma pergunta na, na aula passada do, de um aluno. Né? Assim, você tem aquele monte de, de tamanhos de, de dimensões né? de bloco, de canais e de funções que recebem é, é, 48 bits de um lado 32 bits do outro para jogar é, 28 bits, e aí você tem. S-box que recebe 6 bits e cospe 4 bits. É, é, operações em nível de bit também, né? que que para assim aquelas permutações, né? que na verdade você faz como se fosse isso aqui: né? é, é, cada bit vai parar num lugar. Que do ponto de vista de hardware pode ser implementado, às vezes, até de forma razoavelmente eficiente, mas que para a construção de. Não. não... Não são tão eficientes. Você implementa, tá? mas não é, não é o ideal. Então, seria desejável, eventualmente, você também buscar um, um padrão que tivesse é, características de implementação que tornassem é, a, a implementação do padrão é, eficiente, tanto em hardware, nas principais arquiteturas é, disponíveis de, de, de processador, quanto é, em software. É. Isso é uma coisa que motivaria um outro padrão. E tem uma questão aqui que é bastante é, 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 importante também, tá? que a gente não prestou tanta atenção, mas que é o tamanho do bloco. Acho que eu falei isso também na aula passada. O bloco do DS é um bloco, que a gente viu, né? um bloco de 64 bits. É, do ponto de vista de segurança para a cifra, isso não. Não, não, não é um problema, porque 64 bits você tem 2 a 64 possibilidades de, de, de transformação, transformações, então é, é, isso não é um problema para a construção de uma cifra. Mas pode ser um problema, e na verdade é um problema quando você quer usar o resultado da cifra como um autenticador. Então você pode. É, uma outra forma, né, uma aplicação, e a gente vai ver isso quando a gente falar na aula que vem de modo de operação de cifras. A gente pode usar uma cifra para construir um autenticador de mensagem. Só que se eu usar o, o resultado de uma cifra, que é o bloco, para, para autenticar uma mensagem, eu vou ter um autenticador de 64 bits. E 64 bits é um número, é, é um tamanho pequeno para um autenticador. Você fica sujeito a, a ataques, né? entra naquela mesma lógica, né? Do, pô, tentar achar pelo menos da ordem 2 a 80, 2 a 100 para, para isso funcionar, para prover. Uma, uma segurança é, adequada, tá? E aí o que aconteceu então foi que em 1997 o, o NIST fez o, o, o call for proposals, né? Não sei se o nome é exatamente esse, tá? mas é alguma coisa assim, call for proposals. É, que foi uma, uma, assim, uma divulgação para a comunidade científica dizendo o seguinte ó, pessoal o é, pessoal ótimo né é, comunidade científica e, e técnica acadêmica é, entendemos já que o DS chegou ao seu limite buscamos alternativas ao DS por meio do tipo DES, mas é interessante que definamos um novo padrão criptográfico e esse padrão criptográfico vai ter que aceder a uma série aí de, de requisitos, tá? E aí tem um documento longo que diz o que se espera desse desse, desse novo padrão, mas algumas coisas que se destacam destacam. a é, primeira questão do bloco, né? Teria que ser bloco de 128 bits. É... A questão do tamanho da chave, tá? Então, ele, esse bloco ele tinha que permitir é, até uma coisa interessante, ele tinha que operar em tamanhos distintos de chave, tá? Então você tem lá a possibilidade de operar em 128 bits, em cento isso aqui mais é 128 mais 64, 192 bits, e em 256 é, é, bits então, bit aqui, então isso aí é uma. Uma, é um requisito que está expresso lá no, na, na chamada pública que o nicho soltou, e também ele tinha que pre, pre, é, ser eficiente, vamos dizer assim. Embora seja eficiente, a gente tem que botar sempre entre aspas, né? Eficiente, é, implementação eficiente é, em software e hardware, tá? tá. É, como comentei, é um documento longo, né, dizendo como é que é o seu processo de, de avaliação. Obviamente, você tem que ter. Com todas as cifras que foram construídas deveriam atender a, a, a critérios de segurança e, em particular, deveriam responder bem a tudo que se conhecia na época de ataque criptanalítico. Não, não tem como você fugir disso, né, mas. É, é, na prática, esses aspectos aqui é, é, eram mandatórios também. E, obviamente, isso aqui, além, além da segurança, isso aqui acabou sendo um critério decisivo na, na escolha né, do, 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 do vencedor que, que passou a se compor como um novo AES, o né, um novo Advanced Encryption Standard. Só para vocês terem uma noção, né? Acho que essa historinha é boa, né? Porque acho que isso aí vai ficar com uma, acaba ficando mais na, na cabeça de vocês do que o do que o, os rounds do, do AS. Né? Então acho que vale a pena a gente, é, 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 contar um pouquinho essa história. Então você teve aí é, uma, uma chamada né, em 97, então é, 1997 foi a chamada pública. Aí você teve, é, acho que no ano seguinte, já, no 98, você teve uma seleção de primeira fase, tá? Que passaram 15. Agora não vou lembrar bem, vou chutar aqui talvez é, 99. Vale a pena dar uma conferida nesses anos certinhos, tá? Mas foi uma, uma segunda fase aí com seleção de cinco desses 15 daqui para cá você teve conferências públicas você teve é, rodadas extensivas aí de consultas à comunidade é, questionamentos você teve uma interação bastante intensa é, esses cinco finalistas aqui dá para dizer que eles são é, é, finalistas aí bastante fortes tá então você tem é, você tem, tinha na época a IBM, tinha um desses finalistas. A RSA, que é uma empresa que talvez quem trabalha na área de segurança deve conhecer, era um desses finalistas. É, tinha um cara, era um grupo, tá? mas um, o mais famoso desse grupo era é o Birhan, que foi um dos caras que criou os, aquele, um, um daqueles ataques de criptanálise ao próprio DS, tá? Então um cara respeitadíssimo. Um outro grupo tinha um outro cara fortíssimo na comunidade que era o Schneier. Esse era Schneier é um cara super famoso também porque é, ele é meio ativista também é, é, político, assim. Ele, ele escreve um monte de livros. tem se algum é livro dele aqui, não tem a mão pelo menos. Então é um cara super famoso, respeitado na, na comunidade. Tem um livro dele chamado Applied Cryptography, que é um, um livro clássico na área de criptografia. Posso contar, depois eu conto, falo um pouquinho mais desse livro. E tinham aqui uns. uns eu, eu nunca lembro se eles são holandeses ou belgas. Eu acho que eles são belgas, tá? Mas se vocês puderem conferir aí na internet, é, que é o, o Richman e o Daemen, alguma coisa assim. Eu tenho só anotado aqui, mas eu não, não quero perder é, tanto tempo consultando a, as notas, tá? É, que eram meio desconhecidos, assim. Eram acadêmicos, tá? É, são, eu acho que eram belgas, mas se puderem conferir aí. Mas, é, no final das contas, quem acabou ganhando foram esses caras aqui. O, o algoritmo até eles chamaram de Rigindael. Que eram as iniciais deles, né, com esse L aí no final. É, e o que aconteceu é que em, em 2000, isso aqui foi ano após ano, tá? Em 2000, o NIST anunciou o, é, o Rigendal. Como AES, vamos ver. É bom que a gente enfatize aqui, tá? Uma coisa é o algoritmo, tá? Algoritmo, cada um desses caras aqui tem um algoritmo. Tem um algoritmo aqui, é... talvez você já tenha ouvido falar, é... o Serpent, o Two Fish, quer dizer, estavam nesses finalistas aqui. Por sinal, todos algoritmos considerados fortíssimos também. Qualquer um deles poderia ter sido selecionado como AS. O que é o AS? É o padrão estabelecido pelo NIST, que diz, olha, agora o algoritmo que a gente vai usar é esse aqui. É, e é bom que a gente reforce o que eu falei lá na, na aula de padronização. né O NIST só tem o poder de falar quem que o governo norte-americano vai usar, o que, que o governo norte-americano vai usar, do ponto de vista de aplicações civis. Ele não pode nem falar para aplicações militares, quem faz isso é o DOD. Tá? O NIST define diretrizes de criptografia e segurança para... Agências federais norte-americanas. Mas o mundo inteiro acaba indo atrás. Tá? Então, nesse ano de 2000, o, o, o NIST anunciou o Rijndael como vencedor, e aí em 2001 é, publicou o padrão. É, ou foi aprovado, não sei se a é publicação de 2001, 2002, ou se ele foi aprovado em 2001. Quer dizer, aqui ficou formalizada a, a, a vitória do Rigendaiel e a sua, a, a sua aprovação como Advanced Encryption Standard. Por que, que é interessante, por que, que é importante eu falar é, contar essa historinha aqui, tá? Porque, de certa forma, isso aqui. De certa forma não, com certeza, né? Isso aqui deixa claro. Clara, a, a diferença entre o processo de padronização do DES versus o processo de padronização do AES, no final das contas, é, eu já falei isso, mas vou, vou reforçar, né? Por mais importante que tenha sido a, a publicação desse padrão criptográfico do Data Encryption Standard, foi um processo aí é, é, a portas fechadas, tá? Então você juntou lá três é, três partes, né? seis mãos, IDM, NSA e NIST, definiu-se o que seria um novo padrão e publicou-se. O padrão é esse aqui. É muito importante para a comunidade, você tinha lá uma referência, mas muitos elementos ali não ficaram explicados. Né? E o, A coisa clássica é aquele negócio que eu falo sempre das S-boxes. Né? De onde saíram aquelas S-boxes? É, enquanto no DF, no AS, você tem um processo aqui que já começa com uma chamada pública, ou seja, qualquer é, pesquisador, qualquer é, indivíduo, empresa, órgão que quisesse dizer: olha, eu acho que eu tenho um algoritmo bom, está aqui o meu algoritmo. Poderia fazer isso e ia estar lá concorrendo. E aí você tem um processo é, é, dessa primeira etapa aqui, onde você tem uma filtragem mais interna, tá? Isso aqui, eu até já acompanhei o, um, um processo desse. É, lá no nicho esse, esse processo aqui é mais interno, mas em algum momento você publica, olha, esses caras aqui, eles estão é, esses skins aqui, eu acho eu niche, né? Eu acho que esses caras aqui são são bons. O que, é que vocês acham? E aí a comunidade começa a metralhar, a fazer perguntas. Você tem esse histórico aí de consultas disponível lá no, no site do nicho, se vocês quiserem correr atrás, né? E aí essa, essa etapa ainda tem mais uma etapa de, de seleção de cinco até que se escolhe o, o vencedor. E aí, no momento que se escolheu esse vencedor, você conhece cada um dos aspectos de projeto, implementação, escolhas, critérios, por que, que aquele algoritmo foi construído daquela forma. Quer dizer, é, é um processo aí bastante diferente do, do DS é, e é um processo que tem sido praticado, felizmente, pelo, pelo NIST e por muitos órgãos aí de, de padronização. Então, essa história é importante entender como que evoluiu -se também esse processo de padronização ao longo de vinte e tantos anos, vinte e poucos anos. É, 9.22 ainda dá para falar um pouquinho sobre o, o AES propriamente dito. Então, vou apagar aqui e vou fazer aqui com a S a mesma coisa que eu fiz com o com o DS tá? qual é a diferença é, o AS ele tem uma matemática a, a, as as, que a gente chama de, as S boxes né? da, do, do DS ele também tem esse conceito aí de, de, permuta, de de difusão e, e confusão de substituição as transformações são mais ou menos análogas em algum sentido ao DS, tá? por isso que também é interessante a gente começar estudando o DS. Mas a, a, a justificativa para a escolha dessas... Dessa, de algumas dessas transformações, ou na verdade a, a construção de algumas dessas transformações para a gente entender a fundo, a gente tem que... tem que conhecer uma teoria chamada teoria de corpo de Galois. E a gente não vai entrar nessa, nessa teoria. Tá? Então, alguns... Pedacinhos da, da especificação do AS, a gente não vai entender tão completamente, vai faltar assim uns 10%, vamos dizer assim, do que no DS, mas a gente vai seguir a mesma estratégia que é começar dizendo o que, que é o AS em termos de é, especificações de alto nível, tá? Então ele continua sendo uma, uma cifra que recebe um bloco X. E publica uma mensagem X né, e, e retorna uma mensagem cifrada Y, tá? mensagem plana X, mensagem cifrada Y, e recebe também, obviamente, uma chave criptográfica K que vai definir qual a transformação que vai ser aplicada sobre X. Tá? É, como eu comentei, isso é um próprio requisito né, do, da, da chamada pública. Os blocos têm tamanho 128 bits, tá? Então tem 128, 128. E eu tenho é, chaves de tamanho variável, né? O que eu falei? 128, 192. 28, com 64, 88, 92. E 256. Tá? É, e aí, eu não sei se vocês vão lembrar, né? Mas no. Na... na na especificação do DF eu comentei que, esse, que o DF era dividido em rounds, né? Você tinha um bloco de transformações que se repetia ao longo do 16 vezes, né? Ao longo da, da, da execução do algoritmo. Aqui no AS eu também tenho o um conceito de round. Então eu também tenho aqui o round. Eu vou desenhar isso aqui. Eu também tenho aqui a, a, a organização em rounds. Vou de cor aqui. Tem. E aí, o que é interessante desse, ou diferente né, nesse Advanced Encryption Standard, é o fato de que o número de rounds não é constante. No de rounds ele depende do tamanho da chave. Então, para a chave de tamanho 128 bits, você tem 10 rounds é, e aumenta de 2 em 2. Então você tem 12 e 14. É, e é interessante também dizer que, que eu também tenho um processo de escalonamento de chave. No caso do do, do, do AS, tá? É, às vezes, é, o pessoal chama de key scheduling, e às vezes o pessoal chama de key exp expansion. Mas é um processo através do qual eu pego uma chave e gero subchaves que vão ser aplicadas a esses vários rounds, né? Então, obviamente, o número de, de etapas desse processo de escalonamento vai variar conforme o tamanho da chave, né? Chaves é, maiores vão ter um. um mais etapas para alimentar esses rounds adicionais. É, no A27 acho que ainda dá para ampliar pelo menos isso daqui, tá? Vamos ver como é que esse... Essa visão aí em rounds, como é que funciona. E aí daí para frente a gente... Aí acho que já vai ficar muito... Muito... Já vai ficar muito em cima da, da, das 10 horas, tá? Eu acho que antes de apagar isso aqui, eu, eu vou chamar a atenção de que, olha só... Em geral, como é que a gente vai representar esse, esse bloco aqui? Né? Eu tenho blocos de tamanho 128 bits que vai é, ser processado aqui dentro, e ao longo da execução desses rounds, esse bloco vai sendo assim, codificado e vai sendo modificado. Né? Então, cada vez que ele entra no round, ele vai ter uma versão ligeiramente mais é, é, confusa, né? mais codificada, mais criptografada. Da mesma forma que no DS, tá? É, só que aqui no AS, uma notação que a gente vai usar, que se consolidou com AS, é chamar esses estados intermediários dessa mensagem, desse bloco, né, dessa mensagem cifrada, exatamente de estado, tá? Então a gente diz que o estado. Estado no sentido de state, né, quer dizer, o, o, a situação que está na a, a mensagem é o, a forma como está essa mensagem cifrada em processamento e, geralmente, a gente vai representar essa, esse estado ou, essa mensa, ou esse bloco, né, essa mensagem que está sendo criptografada por meio de um de uma matriz, tá? de uma tabela 4x4 onde cada cada entrada aqui vai ter um, não sei se dá para escrever aqui, byte Acho que não deu para entender que está escrito um byte ali, não, mas acredito que eu escrevi ou tentei escrever um byte. E aí, se você tem ali um byte numa tabela 4x4, você vai ter é, 16 bytes. E 16 bytes, deixa eu fazer a conta aqui, mas é isso mesmo, né? 16, 32, é, 64, 128, 256. Então, você tem. É... Não, 128, tem que, levar, tem que levar 16, né? Então, estou multiplicando por 4, vamos lá, fazer de novo. Um é... byte são 8 bits, vezes 2, 60... é, 32, vezes 2, 64, vezes 2, 128. Então, vezes 16 dá 128, é isso aí mesmo. É... Então, esses 128 bits eu organizo numa matriz 4x4 cada, um, cada célula contendo um byte. E por que, que eu organizo dessa forma o. o... O bloco ou o estado, né? Como a gente aprendeu que agora a gente vai chamar o, o AS, o estado intermediário do AS. Porque as operações, elas funcionam é, operando sobre linhas e sobre colunas, tá? Então, quando eu falar assim, ah, eu estou fazendo um deslocamento de uma linha, eu sei que eu estou pegando os blocos, é, é, os bytes desse, dessa situação aqui, né, desse pedaço aqui, que é, é, não necessariamente eles são contínuos, né? porque eles foram é, arrumados dessa forma, e estou operando nessa, dessa forma. É, o o AES, eu já vou adiantar uma informação, que tem uma animação bem legal, tá, se vocês depois quiserem é, pesquisar, que é, é bem, bem didática, so, bem passo a passo sobre como é que ele opera, tá? então depois a gente vai abrir também essa, essa animação para ver, tá? Mas, é, bom, dito isso dessa organização, né? Eu vou acho que para o último diagrama de hoje e a gente retoma esse diagrama na segunda-feira que vem. Como é que funciona o o, o, o AS no geral? Bom, primeiro eu, eu tenho esse paralelo aqui em que eu começo com a mensagem plana de um lado. E tenho uma chave aqui do outro lado que vai passar pelo processo de escalonamento ou de expansão, né? Como como se fala, com a, a notação que se fala no, no caso do AES. É... Aqui eu vou ter também é algo anterior ao primeiro round, tá? Que a gente, só que é um, uma espécie de um round incompleto. Aqui tem round completo. E aí, na sequência, eu vou ter um, uma sequência aí de 10, 12 ou 14 rounds, seguido dos quais eu vou ter um outro round incompleto. Round incompleto. E finalmente chega está aparecendo ali ainda. Quase não mensagem cifrada, é... aqui essa chave também ela vai passar por esse canal aqui de escalonamento expansão, onde eu vou ter lá uma série de transformações que a gente vai estudar também, tá? É, e cada round, mesmo esses rounds incompletos, vão receber uma, uma subchave de round. É, como eu comentei com vocês, né? Aqui eu vou ter 10, 12 ou 14 rounds, e aí o que vai acontecer é que é, aqui dentro eu vou ter quatro operações, né? Ou quatro transformações. Em geral, tá? O primeiro é muito parecido com algo que a gente já viu no DS, que se chama é, vou botar em inglês, acho que é byte substitution. Não tem em português, tá só substituição, substituição, substituição. Onde essa substituição é uma substituição que acontece lá no no meu estado no nível de byte. Então, eu basicamente vou ter uma tabela de substituição. É, que vai dizer para cada byte que eu pegue ali, né, são, é, portanto, duas oitavas, 64 possibilidades né, de, de entrada, eu vou ter um outro byte de saída. É, na sequência, vou botar até aqui, né, aqui, eu vou ter um deslocamento de linha. Então você tem uma, uma, uma espécie de permutação, só que não é uma permutação e é uma permutação assim tão de assim caótica quanto aquelas que a gente via lá no DS, mas sim uma permutação onde você tem é, é, deslocamentos no nível do byte naqueles naqueles estados. A gente vai abrir um pouco mais em de detalhe na hora que tem para você que funciona mas o fato dela não ser uma permutação assim tão aleatória, mas atender ao que você precisa do ponto de vista de, de difusão, tá? É, é, dessa operação, desse efeito de difusão que a permutação causa, mas sem ser tão aleatória assim, é orientado no nível do byte, ajuda muito na eficiência de implementação, né? Você está operando em nível de byte em vez de operar em nível de bit. É, aqui você tem uma operação ou uma transformação que se chama mistura de coluna, é, mix colunas, em inglês mixed columns, é, aí é uma operação de combinação é, entre as colunas desse estado, onde essa, essa combinação é feita por essa transformação que é definida no, no corpo de Galois, tá? Isso aí que eu falei que a gente não vai entrar muito em detalhe, é, e finalmente aqui você tem a o sei lá soma da chave. Aqui. Então até se eu quiser fazer o diagrama certinho aqui, na verdade essa chave ela só entra aqui embaixo, tá? Até aqui eu tenho transformações que só dependem do estado. Aqui eu combino com a com a nossa chave. É... E acho que faltou escrever aqui, né? Mas esse aqui é o nosso round. E aí, o que eu vou fazer? Acho que vou deixar para o que vem, já são 20 para as 10, é, vai ser abrir cada uma dessas operações aqui, só para a gente ter uma noção um pouquinho mais clara de como é que elas funcionam. Tá? Pelo menos o deslocamento de linha aqui é bem tranquilo da gente entender. A, a substituição dá para a gente entender qual é a regra, mas existe uma, uma teoria por trás dela que, que depende dessa teoria de corpo de Galois. Esse mix columns, a mesma coisa, assim, dá para entender. Mais ou menos o que acontece, mas depende também um pouquinho dessa teoria de Galois. Isso aqui é a combinação com o exclusivo, a gente já está acostumado. É, e, além disso, a gente também tem que entender minimamente como é que acontecem essas transformações de chave, mas também é um processo aí relativ relativamente é, simples, não é nada assim tão complicado. Esses rounds incompletos também a gente vai abrir o que, que significa, tá? mas eles simplesmente eles não têm essas quatro etapas, tá? Isto tem menos do que essas quatro etapas. É... e eu acho que por hoje, pessoal, já, minha voz já tá indo o espaço, então eu vou professor, eu vou abrir aí para perguntas, para dúvidas. Obrigado. É... essas quatro, esses quatro azuis, né, são um round, então acontecem várias vezes, né, como você falou, 10, 12, 14. Até que tenha esse último rodada incompleta, né? Esse último round incompleto. Isso. Eu vou confessar uma coisa para vocês. Eu não estou lembrado se esse 10, 12, 14, eu acho que ele considera apenas os rounds completos. tá? Não sei se ele que ele não considera esse último round incompleto aqui, porque também tem combinação com chave. Tá? Mas eu vou dar até, dar até uma conferida na, na, no padrão para conferir se esse 10, 12, 14 se refere só aos rounds completos. Ou se conta algum desse incompleto Mas é isso aí que você falou. Quer dizer, é um round que se repete um monte de vezes. É... Aí você tem esses rounds capengas, né, que, em que você não tem é, algumas dessas, dessas operações, e, e chega lá na mensagem cifrada. Bom, pessoal, é... se tiver mais alguma dúvida, fica. Ah, o Gustavo pesquisou aqui, eram belgas mesmo. O, o, é... o Richman e o é... são, são é, Eram não são pesquisadores é, belgas. E está tá esclarecido aí, então. É... Bom, o pessoal lá da, do YouTube até já está se despedindo, então vamos despedir aí para a galera do, do YouTube. Boa noite aí, bom fim de semana. Nos falamos na segunda-feira para fechar o, o AS e falar sobre modo de operação de cifras. E aí a gente fecha aqui a de chave simétrica para uma cifra de chave simétrica. É... É... Boa noite aí o pessoal do, do YouTube.